Você sempre imaginou que se um dia entrasse em Westeros, seria como nas lendas. Mas, e se eu dissesse que no seu caso não há música nem tapetes, só frio mordendo os dedos, couro rangendo no pulso e a lei descendo em linha reta? E que a primeira coisa que você sentiria não é coragem, é o cheiro metálico que o vento traz antes do machado. Bem-vindo, viajante curioso, ao Entre Sonhos, em Westeros, o lugar onde você desperta um bastardo sem nome ao norte, quase Stark, nunca anunciado no salão. Aqui, cada juramento pesa na garganta. Cada silêncio vale mais que um grito, e cada passo em falso te coloca na frente da lâmina. Hoje você vai atravessar comigo os pátios de Winterfell, assistir a uma execução que ensina o preço do norte e descobrir por que o inverno está chegando não é aviso, é sentença. Se quiser sobreviver a esta noite, se inscreva agora, ative o sininho e deixe o like. Não vai aquecer suas mãos, mas é a única forma de eu te encontrar quando a neve começar a esconder pegadas. E me diz nos comentários, no norte, você olharia ou baixaria os olhos? Na floresta ao norte da muralha, o silêncio mastiga passos. Homens jurados descobrem que o frio guarda segredos melhor do que qualquer rei, e que, quando a noite se alonga, até a respiração aprende a se esconder. Você inspira curto e o ar volta cortante. Um punho frio empurrando a garganta por dentro. As luvas devolvem umidade até que os dedos percam o nome. O couro range baixo e suja a pele com cheiro de bicho e graxa velha. O cavalo respira quente nas suas costelas e isso te dá um fio de coragem que não é seu, é do animal. A lâmina grande lá na frente respira mais que a gente, apoiada no ombro do Lorde como se o ferro também tivesse pulmões. E o chão devolve umidade pela sola até fundir a bota aos ossos do pé. Você ajusta meio passo para a esquerda, a lã áspera do casaco rouba um pedaço de pele do seu pulso, o gosto metálico já sobe antes de qualquer coisa cair, porque a boca sabe o mundo por pressentimento. O homem ajoelha como quem desistiu de nome. A fala das testemunhas morre nos próprios dentes, e não tem música nem aviso, só vento que entra e não sai inteiro. No norte, a lei não terceiriza o peso. A mão que dá a sentença segura o aço e o aço entende a língua da necessidade melhor do que a retórica dos homens. Bastardos aprendem cedo a guardar espanto no bolso e a calar mais que o resto. Você estica o pescoço o mínimo para ver sem ser visto. O cheiro de cavalo suado e gordura de vela entra pelo nariz e se gruda lá dentro. O couro do arreio morde a palma com dentes invisíveis. Um corvo abre a voz sem pedir licença, e o som vem baixo e oblíquo, como se as árvores preferissem que não fosse hoje. A lâmina ergue um frio próprio, o vento faz curva de respeito e você segura o próprio fôlego sem perceber, porque o corpo entende o instante antes da cabeça. O machado que não é machado, a espada que vira sentença, desce sem drama, direto. E o mundo aceita a ideia de corte como quem aceita a verdade da gravidade, sem argumento. Você encara o vapor saindo das bocas porque não quer encarar o que não volta ao lugar depois. E conta. 1, 2, 3. O seu vapor ainda existe, então você também. Os olhos do Lorde não tremem. Os dos filhos também não deviam, mas a lei pesa diferente em pescoços diferentes. Você sabe disso pela maneira como as mãos deles procuram o próprio calor, pela forma como a postura cede um grão quando o vento vira,
pelo silêncio disciplinado que sobra e se instala como neve em beiral. Você recolhe o que deve ser recolhido, prende correias, afrouxa outras. O cheiro de ferro se mistura ao de pinho cortado e tudo vira uma só coisa que entra pelo nariz e raspa por dentro. Alguém ao lado cospe e erra o alvo. A gota escura come um pedaço de branco no chão e o branco o engole de volta, como se a terra preferisse esquecer. Você decide dar 2 passos à frente, não por coragem, mas por função. O pátio improvisado na borda da mata pede ordem e ninguém te mandou, mas você sabe qual linha desenhar com os corpos para que o retorno não vire confusão. A rédea escorre, o cavalo pergunta com o olho se vocês vão demorar. Você responde com a mão sem pensar e sente a força morna do animal passando da tira para o osso do seu polegar. O pano que embrulha o aço menor do séquito está úmido e cheira a tecido guardado tempo demais. Você segura pelo canto mais seco e confere as fivelas do estojo como se o couro respondesse pela cidade inteira. A comitiva vira para o caminho de volta e a neve começa a mastigar os sons de novo. As rodas que não existem rangem dentro da sua cabeça como se você tivesse que arrastar o seu próprio peso sozinho. A língua encontra metal de novo, mesmo sem ferida. E você percebe que esse gosto aparece cada vez que o Lorde cumpre a lei com as próprias mãos. A bastardia, nesse lugar, é menos uma palavra e mais um tecido que arranha por dentro. Lembra o tempo todo que existe parede, e existe quem fica do lado de fora dela por estatuto de sangue. Você não pensa nisso com palavras. Você pensa com frio. E o frio hoje tem a forma de uma pergunta que ninguém quer fazer em voz alta. O vento muda, como se tivesse encontrado outra história mais interessante adiante. As árvores passam devagar. O couro do seu ombro range num ritmo que você reconhece de outras marchas, e esse ritmo costuma anunciar quando a verdade chega perto. Alguém aponta marcas meia vida depois, sulcos irregulares que atravessam a trilha. O cavalo de trás relincha de leve, não pelo que vê, mas pelo que cheira. Há uma nota doce e amarga no ar, uma gordura que não é de vela, um sangue que não coagula por completo e manda recado antes de qualquer visão. Você aperta a rédea, a mão escorre, sente a pele arrancar fiapos dentro da luva. Em Porto Real, vão chamar isso de justiça distante. Aqui, a justiça é um exercício de proximidade. Quem carrega ferro aprende a sustentar peso de silêncio. Quem carrega sobrenome emprestado aprende a existir sem reclamar lugar na mesa. A verdade, quando decide descer, sempre escolhe a rota mais curta, entre a decisão e o pescoço. Você sinaliza com o queixo para manter a formação. O suor frio abriu um triângulo entre as escápulas, mesmo com a temperatura baixa. A lã do casaco risca a nuca com uma unha fantasma. O cheiro de pinho fica mais molhado a cada passo. O som dos caços engole o ritmo do seu coração. E por instantes você se deixa levar por essa batida que não depende de você. O Lorde não fala, não precisa. Os meninos respiram como quem tenta esconder força dentro do peito pequeno, e você percebe que tem dia em que crescer é parar de pedir nome. É só ficar no lugar certo quando o vento pede. A trilha engrossa, vira arrasto, vira mancha, vira convite. As marcas não são de ferro, são de osso que atravessou pele, são de luta curta e feia, são de coisa grande que resolveu não morrer em silêncio. O cheiro confirma antes dos olhos. Aquela mistura de leite queimado e carne lavada que fica no mundo quando um animal que manda morre sem pedido de desculpas. Você sente o estômago fechar, e não é por pena, é por atenção, porque o corpo já entendeu que ali na frente tem resposta que muda de tamanho. Alguém murmura qualquer coisa e o vento come a metade da frase como comeu metade de você ao longo dos anos.
Você quer seguir, porque a curiosidade aqui é uma forma de sobrevivência. O cavalo quer desviar, porque os animais sempre preferem viver. Você escolhe a rédea mais curta, e a rédea te escolhe de volta. E isso significa que hoje você encara. A neve está menos neve e mais pasta no trecho que vem. O casco afunda e levanta um cheiro de terra molhada que traz memórias que você não tem tempo de arrumar. Você ajusta o peso, baixa o ombro, deixa o corpo virar ferramenta, e o mundo por um segundo parece aceitar o trato. Segura o fôlego. A trilha termina no ventre aberto da loba, e no que vem depois. 6 bocas famintas pedem destino. Você encara a neve de perto ou deixa outro decidir por você? No norte, presságios não levantam a voz, eles apenas persistem. Um corpo grande deita na neve e, quando a vida sai, deixa sinais que não dependem de ninguém para serem lidos. Você ajoelha sem sentir direito os joelhos, o frio entra pelas costuras das calças e estaciona no osso. O couro do seu casaco morde o antebraço como dente curto, a lã do forro arranha a pele e prende um pouco de umidade que não seca. O ar entra fino e sai quente pela boca, e você vê o próprio vapor antes de qualquer outra coisa. Depois vem o tato. A palma pesa num chão que não oferece troca. O gelo sob a luva devolve rigidez ao dedo, e a mão aprende a ficar imóvel. E só então o cheiro chega, doce e metálico, um sangue que já começou a conversar com o vento, gordura que lembra vela caída no chão de pedra e, por fim, o som. Um uivo curto, quebrado, que termina rápido demais para ser aviso, e a visão resolve obedecer por último, abrindo quadro por quadro o desenho da loba. Ela está aberta do peito até o baixo ventre, a pelagem escura colada de gelo e sangue, os flancos duros como madeira molhada e, prendendo na garganta dela, uma galhada negra, quebrada, osso de cervo cravado onde o ar deveria passar, como se 2 casas tivessem discutido dentro de um animal e escolhido a saída mais bruta. Você não conta isso em voz alta. Você sente o peso disso no estômago, como quem engole uma sentença que não te pertence e mesmo assim te põe contra a parede. Os meninos respiram rente à boca, cada sopro um fantasma de quem vão ser. O Lorde pesa a cena com silêncio, e o norte, que sempre tem frio de sobra, fica mais frio quando a ideia de símbolo encosta no dia. Bastardos aprendem a ver sem serem vistos, e o cronista interior, que às vezes fala em você, sussurra que há mais do que uma carcaça no chão. Há uma conversa entre destino e custo, e ninguém ali trouxe palavras suficientes para comprar paz. Você toca o chão com 2 dedos para manter o corpo baixo e o cavalo quieto. A rédea desliza e a graxa antiga deixa a luva brilhando, como se dissesse cuidado. A lâmina pequena no estojo bate leve no quadril, um lembrete de que o aço pesa mesmo parado. E é nesse corte de atenção que você ouve o primeiro choro. Não é grito, é um som molhado, esquerdo, que vem de perto demais. Você levanta o queixo um dedo, mexe a neve com a ponta da luva, sente a umidade gelada transpassar tecido e pele até achar calor vivo, movimento curto de corpo pequeno que não sabe que nasceu. Pelo ainda grudado de placenta, cheiro de leite que nem começou. E a boca do filhote procura um mundo que ainda não existe. Você segura o bicho com firmeza sem força, o tato domina a pressa. A barriga treme na sua mão, a língua áspera arranha o couro e te faz lembrar que tudo que nasce quer alguma superfície que não fuja. Você enfaixa num pedaço de capa que Albin estendeu, outros 4 aparecem, um por um, todos escuros, olhos ainda fechados, hálito quente que parece querer convencer o dia a voltar. Uma voz mais seca do que a neve sugere acabar com aquilo,
As palavras entram como vento contrário. A lógica e a norte nas frases. Você as reconhece, mas o corpo de quem é filho de dentro e de fora ao mesmo tempo sabe que certas decisões, se não forem você que segura, vão escorrer para mãos erradas. E você segura, porque foi esse o papel que te coube hoje. O Lorde ouve o argumento certo, aquele que distribui destino por número de filhos e por tipo de casa, e a cena não precisa de palmas quando escolhe sua moral. 5 filhotes, 5 crianças, a conta fecha, a regra encontra uma forma de respirar sem pedir desculpa. Você ajeita a dobro de lã para que uma barriga não esfrie mais do que a outra, o cheiro de leite novo bate no rosto e lava o metal que amanhã deixou preso na boca. As botas procuram superfície firme e encontram. Por um instante curto demais, você sente que o dia encontrou sentido, mesmo que torto, mas o norte não deixa esse tipo de sensação ficar em pé por muito tempo. Ele prefere ensinar a lição seguinte assim que a anterior entra na cabeça. Quando os uivos cessarem, trombetas vão rasgar o ar. O couro ainda molhado nas suas mãos não secou e já pedem joelhos firmes no pátio. Vai se esconder no estábulo ou sustentar o olhar do rei? Reis não chegam sozinhos. Chegam com um peso que dobra pátios, silencia oficinas e ensina até a pedra a ouvir. No norte, quando o sul entra, o frio fica de pé para cobrar o preço do convite. Você acorda com um couro rangendo antes do primeiro toque de trombeta, a mão já no arreio, a graxa velha colando nos dedos como promessa de trabalho que não acaba, o hálito quente dos cavalos batendo nas costelas e lembrando o corpo de que existe sangue que corre mais rápido que o pensamento. O pátio ainda cheira a manhã úmida, pinho, feno, pedra fria. Mas a estrada no portão traz outro cheiro por cima. Poeira de viagem, óleo doce de lâmina polida, vinho seco que vazou de um odre e secou no couro, perfume leve de alguém que vem do sul e acredita que aroma manda no mundo. Você decide reforçar a ala oeste, porque por ali a curva da comitiva vai apertar e a gente de dentro sempre derrama para onde tem sombra, e sombra vira confusão se não tiver mão para ordenar. Você puxa um homem, manda outro, marca com o queixo onde as rédeas devem parar, posiciona um balde para a água e um espaço para o ferreiro olhar com o olho e com a mão o que vier torcido. As trombetas entram tarde demais para quem já sabia, mas chegam com força suficiente para mexer no ar. O portão abre e o primeiro que passa é o estandarte do veado coroado, preto e ouro como uma verdade que não pede licença, depois o vermelho com o leão, cor que sempre parece que acabou de morder alguém, e o barulho de ferro contra ferro vira trilha, um som que tenta parecer festa, mas que no norte só soa como trabalho. Você sente o cascalho mastigar as ferraduras, as carruagens descem a vibração pelo chão, a sola da bota recebe o recado até o osso, e os homens dos Lannister chegam com aquele vermelho que tem cheiro de tempero caro e couro novo. A guarda real aparece com um branco de neve limpa que não existe de verdade, capa batendo sem poeira como se o tecido tivesse raiva de chão, e um deles brilha mais do que o resto, metal que parece ter aprendido a se ver no próprio reflexo, cabelo que não perde forma no vento, olhar que mede lugares como quem mede prateleira. Você entende o peso do título sem precisar de nome. O rei vem pesado de vida e vinho, riso que puxa os outros pelas orelhas, o rosto queimado de sol de estrada e a barriga dizendo que coroas comem bem. Mas o abraço que ele dá no Lorde corta qualquer comentário. Os dois respiram por um segundo, como se a distância toda tivesse sido só o tempo de um meio fôlego. Depois o rei pede, não com palavra de pedido, mas com urgência de quem manda na própria saudade, para descer as criptas. E o pedido vira ordem, porque certas memórias têm patente maior do que títulos. Você percebe a mudança no ar, um corte de som, e escolhe 2 archotes. Acende com pederneira que não gosta de obedecer na primeira, sente o cheiro de nódoa de óleo subir pelas narinas e queimar um pouco por dentro, e acompanha a distância até a boca de pedra que come homens e devolve silêncio. Em Winterfell, alianças não começam na mesa, começam no escuro,
onde o frio guarda nomes com mais cuidado do que qualquer escriba. E o sul, quando lembra de amar alguém, costuma fazê-lo tarde demais. Você fica no limite da sombra, na escada que desce frio e sobe respiração. Os degraus devolvem umidade pela sola e você ouve só metade de palavras, metade de ar. Os nomes chegam como osso, John Arryn, Lyanna. As outras metades o vento rouba, porque é isso que o vento do norte faz quando a conversa é sobre mortes caras. Você mantém a chama viva com a mão que sabe proteger fogo de sopro invisível. O cheiro de pavio queimando entra com insistência. Alguém perto mexe o pé e arranha a pedra. E a sensação é de que o rei tem 2 pesos no peito. Um de ferro, visível, e outro de coisa antiga, maior do que ele, maior do que qualquer sala. Não precisa ouvir mão do rei para entender o jogo, porque convocação tem som próprio. É uma corda que se estica por baixo das conversas e prende nos pulsos de quem ainda nem levantou a mão para aceitar. Você volta ao pátio antes dos demais, porque função é chegar primeiro e sair por último, e o mundo de fora continua mundo. Os ferreiros discutem cabo de lança, copeiros testam vinho com o nariz como se o nariz pudesse adivinhar tramas. O cheiro de gordura de porco sobe de uma cozinha e briga com o incenso leve que alguém acendeu para fingir que naquele dia o norte sabe cheirar como o sul. Você corre uma mão pelo lombo de um cavalo nervoso, sente os músculos pularem sobre o pelo, confere fivela que gosta de trair, limpa um talho pequeno que a viagem abriu na pele com um pano que não solta fiapo e guarda no canto de dentro a imagem do rei e do lorde descendo juntos para falar com pedra e saudade. A rainha passa como navalha guardada. O vestido tem som de pano caro, o cheiro tem nota de fruta que não nasce aqui, e o rosto dela parece saber de respostas que ninguém pediu. O menino loiro que anda como se o chão fosse dele não conhece a educação das botas humildes, o passo quer afirmar território em campo que não o reconhece. E você percebe como os olhos de quem veio do sul varrem o norte como se fosse mapa que pede bandeira. Os homens que guardam a mulher do rei parecem achar que cada sombra contém uma ofensa. O vermelho deles quer ocupar tudo. E você mede distância e ângulos, porque é isso que se faz quando se tem menos nome do que sangue. Você garante que ninguém se choque com ninguém até que as paredes aprendam um novo ritmo. Tem um instante de calor no ar quando a procissão recolhe. A sala grande sugere riso e carne e gordura brilhando, mas o lorde não sobe direto. Quando ele volta das criptas com o rei, a luz do lado de fora já mudou de lugar e você sente que a palavra que vai ser dita lá tarde tem borda cortante. Você recolhe os archotes, guarda no suporte que fede a fumaça velha, esfrega com a luva o que sobrou de cinza nos dedos e esse cinza entra na pele como se pedisse documento. A comitiva se espalha como tinta derramada e cada cor quer dominar uma pedra. E você organiza com o óleo o que o ouvido já te disse que seria desordem. Em Porto Real, sorrisos costumam vir com lâminas atrás dos dentes. No norte, os sorrisos são raros, porque já se aceita que dentes foram feitos para mastigar custo. Um convite de um rei é sempre um cálculo, e quem faz as contas costuma cobrar no fim. Você passa pelo estábulo, confere água, sente o cheiro de couro molhado que não secou desde a manhã. O lobo mais pálido do quinteto dorme junto do garoto ruivo, e o sexto, aquele que não te escolheu, abre os olhos um grão de segundo e parece ouvir algo que você não escuta, e a sala muda de temperatura sem vento. Você sai, porque a casa inteira tem a ver com movimento e vigilância, e o corredor do pátio leva para o lado da torre, como quem te chama, sem dizer. Você reconhece esse chamado. É do tipo de silêncio que não quer testemunha. O tipo de silêncio que antecede uma explicação que não desce inteira. Aceitar a mão puxa correntes que você não vê. Se subir um lance de escadas agora, vai ouvir o tipo de segredo que não desce inteiro. Você sobe ou finge que não há nada acima. Segredos não gostam de altura. Torres cobram juros de quem os empurra para o topo, e quando o vento gira, a pedra devolve tudo com um preço que ninguém calculou. Em Winterfell, o silêncio sabe a direção dos degraus melhor do que qualquer mapa. Você respira curto porque o corredor frio aperta o peito por dentro. O ar entra como lâmina fina e sai pesado.
A lã áspera do casaco arranha a nuca no atrito dos ombros. A palma encontra pedra úmida no corrimão e a umidade atravessa a luva como agulha. O couro do cinto range de leve, o som que o norte usa para avisar que a verdade está ao virar da escada. O cheiro chega depois, poeira antiga, ninho de pombo escondido entre frestas, vela apagada há pouco, e uma nota de óleo que anuncia que alguém andou mexendo onde não devia. Só então o ouvido pega um ruído cortado lá de cima, metade de passo, metade de respiração presa. E a visão decide obedecer por último quando você ergue o queixo e vê pedra, céu estreito e a linha de uma janela que não devia estar aberta com o vento que tem hoje. Você segura a rédea do corpo para não disparar sem ordem, e sobe 2 degraus, 3, 5, sentindo cada borda roçar a sola de couro. A fricção devolve calor nos pés enquanto o resto do corpo não acompanha. Um estalo seco corta o corredor, madeira talvez, uma portinhola que volta ao lugar pela metade. E a pele do braço arrepia sob a lã. Você encosta a mão na parede e a pedra te morde com granulação de areia fria. O cheiro de corrente enferrujada bate no nariz junto de outra nota, uma coisa doce que não devia morar em torre. E você pensa que certas coisas sobem quando não deveriam. No norte, meninos escalam como se o mundo fosse feito de ossos que pedem mão pequena, e casas, quando erguem seus segredos alto demais, descobrem que o vento tem olhos. A Torre Quebrada aprendeu isso antes de todo mundo. Você vira o patamar e quase tromba com um criado que desce sem olhar. A respiração dele vem cortada, o suor gelado tem cheiro de couro apressado, ele tenta dizer alguma coisa e perde metade, a metade que sai é alto. A metade que fica você completa com o corpo, e então vem o som que não erra. Ar batendo o chão, um golpe seco que não é madeira, não é pedra, é peso de gente encontrando o mundo sem degrau no meio. Depois, uma pausa que dura tempo nenhum, e tempo demais, e a torre segura o resto como se quisesse engolir a prova. Você não vê de onde veio, você sabe para onde foi, porque o pátio levanta um murmúrio que se espalha pelo piso como água derramada correndo em direção a um ralo. Você não pergunta, decide. Desce os degraus como quem foi solto a contragosto. O casaco agarra no cotovelo, você puxa, e o pano raspa a pele. A ardência volta o corpo para o presente. O corredor abre na galeria, e o vento muda de lado aí também. Traz cheiro de poeira levantada, de couro raspado de joelho no chão, de feno que não deveria estar ali, e quando você corta a esquina, o mundo foca. As pessoas já fazem um círculo torto que não sabe se aproxima ou recua, e no centro há o que você não quer ver e precisa, um corpo pequeno parando de cair. Você não encosta de primeira, aprende a olhar com as mãos para não ferir o que já está ferido. A capa dele tem cheiro de lã recém-lavada misturada a pó de toie. O cabelo traz uma faísca de incenso que passou pelo corredor horas antes e ficou. O rosto está quieto, de um tipo que não conversa, e o peito sobe, desce. Sobe pequeno, desce pequeno. O ar que entra não avisa nada. Entra porque esse é o trabalho dele. Você estica a mão pela lateral do pescoço buscando não um nome, mas um pulso. Encosta com 2 dedos e encontra uma batida fina como asa de mosca contra vidro. Existe, então existe. Você decide que o mundo tem que se mover ao redor dessa batida. Você grita por espaço sem grito, braço largo à frente e joelho firme. As botas sedentas de curiosidade são empurradas 2 passos para trás. Você segura um ombro que veio tirar dúvida com a ponta da bota, segura um cotovelo que quer virar explicação em voz alta, e o círculo torto aprende a parar de crescer. O couro do seu cinto range de novo, e alguém do estábulo reconhece o som como ordem, começa a ajudar, abre caminho com você, e o pátio puxa ar como quem lembra que respirar serve para amanhã também. Você segura a cabeça do garoto pelo capuz, não levanta, não move além do suficiente para impedir que o peso encontre mais pedra do que já encontrou, e diz, o mestre, não com voz, com urgência, e um dos aprendizes corre porque o corpo dele entendeu antes do ouvido. Ned Stark carrega a casa no rosto, e quando ele aparece, o vento muda de novo, como se o pátio tivesse lembrado de quem paga as contas dos invernos. A rainha ainda não chegou,
mas o ar comporta a ideia de dois mundos que vão se topar. A honra, em dias como este, aprende a contar tempo de outro jeito. O norte não negocia com a gravidade. Você abre passagem quando o Lorde se aproxima, mas não cede chão que não pode ser cedido. Posiciona 2 homens no flanco para impedir sombra demais sobre o menino. Manda buscar mantas, não para aquecer o que não se deve aquecer ainda, mas para preparar o que vem depois. Manda trazer água morna sem ferver, pano limpo. E o estábulo aprende que hoje precisa ser enfermaria por um instante. O cheiro de ferradura queimada lá atrás do ferreiro tropeça no cheiro doce que a queda levantou, e o mundo parece disputar qual dos 2 cheiros vai mandar na memória dessa manhã. O mestre chega apressado. O odor de ervas secas e tinta fresca entra junto dele. Ele fala menos do que olha. As mãos dele tocam como se não tocassem, e você entrega as mantas e a água no tempo certo. Ele pede silêncio sem pedir. O pátio obedece, e pela primeira vez desde o som que não erra, dá para ouvir o couro dos seus ombros rangendo como um bicho que fareja perigo. Dá para ouvir a bandeira batendo alto na torre. Dá para ouvir o próprio sangue passar pela orelha como rio escondido. Você muda de posição para que a luz certa chegue, e a errada não. Ajusta o ângulo do corpo para que os olhos que não precisam ver, não vejam. Em casas com paredes antigas, a culpa sobrevive melhor do que a alegria. E a bastardia, quando vê dor de perto, aprende que pertencimento também é escolher ficar de pé quando tudo quer que você desapareça. Você segura a barra o tempo que precisa. Alguém pergunta se respira, você responde com o chique, porque as palavras podem desequilibrar mais do que ajudar. Alguém quer saber de onde caiu, e você não dá mapa a ninguém, porque mapas convidam imaginações que não ajudam a manter um pulso vivo. Você manda um dos rapazes correr até as cozinhas por calhas de madeira. Você sabe que vão precisar para mover sem quebrar, para firmar sem ferir. Manda outro subir a torre oposta para fechar janelas que não deveriam estar abertas com esse vento. Não porque isso mude o que já aconteceu, mas porque o castelo precisa parecer que aprendeu algo. O Lorde fala uma coisa curta que não é ordem, é presença. Você entende que a partir de aqui, cada passo terá preço de vidro, e que as perguntas que o dia quer fazer talvez nunca encontrem boca que responda sem consequências. A pedra sob o joelho esfria de um jeito novo, que sobe para a coxa e pede que você troque a perna de apoio. Você troca, sem que ninguém veja. O corpo continua a ferramenta, o menino, centro, o pátio, borda, e o tempo, que sempre teve pressa no norte, decide andar mais devagar só para testar nervos. Você ajuda a deslizar o corpo pequeno para a tábua improvisada. A mão sente a áspera da madeira contra a capa, as fibras prendem no tecido e você levanta um canto, solta, abaixa, aprende rápido como não rasgar. O cheiro de resina sobe. A água morna em pano limpo encontra a pele que precisa de limpeza sem fricção. O mestre fala algo que é mais para ele do que para vocês. E com isso o corredor de pedra aprende uma prece que não é rezada em voz alta. Você manda esvaziar a galeria. Abre caminho com o braço. A comitiva da manhã se torna um corpo menor, contido, capaz de andar devagar sem perder o que não pode perder. Se respirar, o mapa muda. Se calar, você parte sem respostas. Você prefere carregar a dúvida no sulco do ombro ou ficar para descobrir quanto custa a verdade? Ao norte, o frio não é clima, é disciplina. Jon treina até o braço aprender que espada pesa mais que orgulho. Quando erra, o gelo devolve a lição pela sola. Sam chega com a respiração do medo, e a patrulha da noite entende que coragem não é grito, é quem fica de pé quando o vento decide ensinar de novo. Você puxa o ar devagar e ele volta como agulha na garganta. A pele da mão cola no cabo de balde úmido. Madeira inchada devolve água para os seus dedos. O cheiro aqui é de graxa velha, ferro acordado, couro que secou rápido demais, vinho cansado nos copos de prova. As antessalas do arsenal respiram diferente das salas grandes. Primeiro vem o som, que importa. Passo abafado em pedra encerada. Porta que prefere gemer baixo. A batida discreta de um sinete contra pergaminho. A visão entra por último. Meia luz em Porto Real, poeira que dança fora do feixe, uma mesa com marcas de faca, um pano que seca metal e você, bastardo sem nome,
fazendo o que cabe aos que existem nas bordas, manter o mundo em ordem sem pedir cadeira. Na muralha, o lobo ouve antes. A madeira dos espanta-vento estala de madrugada e homens que dormem de olho aberto passam a contar patrulhas como quem conta dedos depois de perder um. A noite alonga, devagar, como corda molhada que pesa mais do que deveria. E os juramentos, os pretos, os antigos, lembram o corto de que dever é aquilo que sobra quando o resto falha. Você limpa uma lâmina curta, pano áspero, com cheiro de óleo e ferrugem leve, e a fricção morde os nós dos dedos. O couro do ombro range, o som que você aprendeu a reconhecer quando a verdade encosta por perto. Na outra sala, alguém testa a trompa de bronze. O ar mal entra, mas já promete barulho. Aqui, você trabalha silencioso. Gota de vinho velho cai no tampo e seca antes de virar mancha. Você esfrega a palma, sente a aspereza da madeira te raspando a pele como lembrete de que nada é liso por muito tempo nesse lugar. Em Porto Real, os salões sorriem para enganar, mas quem opera as engrenagens sabe que o reino fala baixo nas antessalas. É onde o cheiro diz o que a boca não ousa. Você gira a chave da porta interna, metal frio risca o polpa do dedo, entra um mensageiro com um capuz meio torto e o fôlego quebrado. O cheiro de cavalo suado chega primeiro, depois a nota de estrada úmida, por fim o cansaço que tem cheiro próprio, entre pele e lã. Ele tira um rolo curto do bolso interno, lacre escuro amassado no canto, e você entende que o tempo desse bilhete corre num relógio diferente do dia. A mão dele treme, não de medo de você, mas de pressa que já apanhou de outra pressa no caminho. Você pega o pergaminho. O tato reconhece jornada longa, borda mais fina, papel esgarçado onde polegares insistiram demais, umidade do trajeto colada no miolo. O lacre cheira a cera e graxa, mistura que não pertence a escritório, pertence à cela. Há um fio de penugem preta grudado no dorso. Penugem de corvo. O corpo sabe antes da cabeça. Norte. Na muralha, John aprende a medir golpes pelo silêncio que vem depois. Sam aprende a não cair. No dia em que cai, aprende a levantar. Homens velhos lembram que juramentos são mantas finas em noite longa. O vento sopra de um jeito que obriga nomes a caberem no peito junto com o fôlego. Você vira o lacre no cobre-a-luz. Dá para ler? Não é a sua função. Sua função é levar. Mas a antessala tem leis próprias. Às vezes saber quase salva mais do que não saber nada. Você não quebra o lacre, gira o rolo meio dedo e só o suficiente para a luz morder as primeiras linhas. A tinta tem cheiro fresco demais para ter dormido muitas noites. Deve ter sido reescrita na última parada. As palavras vêm como lascas. Homens, faltam, noite, longa, patrulhas, somem, além. Você fecha, não por honra que posa, mas por instinto que vive. O couro no ombro range do mesmo jeito que sempre, e por isso você confia menos no que quer e mais no que deve. Respira. Tato, o rolo late quente na sua mão, como se notícia também tivesse pulso. Olfato, agora tem nota de fumaça fria, aquela que sobra quando vela apaga sem despedida. Som, passos que sabem o caminho do salão pequeno. Visão, uma sombra alonga no corredor, não de nobre, mas de oficial intermediário, tipo de gente que recebe bilhetes antes que nomes grandes os vejam e que some se ninguém lembrar de chamar. Você decide o trajeto. Corredor estreito, escada que morde joelho, porta que não gosta de abrir inteira. O reino cabe por aqui. No norte, o mestre corre os olhos por listas de mantimentos e pensa em homens como se fossem farina. Falta. A palavra pesa igual nos dois casos. Quando um noviço erra a guarda, o gelo ensina sem gritar. Quando uma patrulha falta, o gelo não dá explicação. Você passa pela cudinha de serviço, vapor de caldeirão bate no rosto, abre nariz para cheiro de osso cozido, alho na unha, pão reservado para quem trabalha. A colher de cabo longo arranha o tacho com uma tristeza metálica. Alguém ri da própria fome som curto e guarda a risada atrás do dente porque hoje a cidade parece preferir silêncio. Você apressa o passo. A sola suada escorrega meio dedo na curva, a mão segura a parede e sente a pedra fria beber sua temperatura. A antessala do conselho tem tapete que engole passos.
É o tipo de tapeçaria que aprendeu a ouvir segredos e ficar de boca fechada. Você para, ajusta a coluna, o belete a 2 palmos do peito. O pano da túnica raspa o pergaminho e o som é quase nada, mas você sente como se tivesse feito barulho demais. Atrás da porta, copos tocam mesa, barulho de cerâmica, não prata. Papel roça papel, uma pena arranha o tempo. Nomes passam na conversa sem se apresentarem. Receita, dívida, cargueiro atrasado, ouro, ouro, ouro. Você bate uma vez, com a polpa, para não impor. A madeira devolve um som que não viaja. Isso é projeto. A portinhola abre 2 dedos, um olho mede, a língua pede para quem? Você entrega o bilhete na medida da pergunta. Para quem pedir homens? O olho muda de desenho, porta abre mais um dedo, uma mão micha segura o rolo, avalia o peso, a cor do lacre, o lado do selo quebrado. Você solta com a mesma calma quem segurou, mas o corpo inteiro quer ficar com ele por mais 1 segundo. Não fica. O couro range. De novo, você se movimenta um passo para trás, como aceitando que o resto não é seu. O homem fecha. Silêncio de antessala volta a ser regra. Você encosta as costas no pedaço de parede que sobra e ela te rouba um pouco de calor, como pagamento. O ar ali tem 3 camadas, tinta fresca, suar antigo de pano pesado e uma dúvida recente que não achou quem chame de nome. Na muralha, alguém aponta para o além das árvores e não consegue explicar o que viu sem perder a voz no meio. John aprende que medo não é defeito, é ferramenta. Sam aprende que a palavra certa no momento certo salva mais que lâmina. Homens velhos, quando lembram de histórias velhas, falam baixo por respeito ou por receio de acordar o que dorme. Você pensa se deveria ter lido mais, pensa se deveria ter lido nada. O bilhete era para os de cima, mas parece ter sido escrito no seu osso. Sente a boca achar sozinha o gosto de ferro que vem sempre que uma decisão, mesmo a menor, raspa a borda do que você chama de honra. E é pequena a sua honra, por isso mesmo cabe em lugares onde as grandezas não passam. A porta abre do nada, 2 dedos, uma frase: volta ao arsenal. E já é outro assunto, claro, sempre é outro assunto em Porto Real. Você desce, respiração curta, tato atento, cheiro de pano quente, som abafado, visão que troca de sala com você e retoma o mundo que gira com as mãos. Lâmina para polir, fivela para testar, uma gota de vinho para secar. O reino parece estável porque você e outros como você seguram a corda por baixo. E corda, quando molha, pesa. Se a noite alonga, as antessalas falam mais do que os salões. Tem um bilhete com cheiro de graxa e medo pedindo sua mão agora. Você entrega ou lê antes e carrega essa culpa no bolso? Em Porto Real, sorrisos carregam lâminas. O salão pequeno parece teatro. Decisões saem pelos fundos, enquanto a frente do palco se ocupa com copos e palavras que não admitem dono. Dívidas pesam mais que estandartes, e a verdade, aqui, só anda se alguém a puxa pelo pulso. Você respira e o ar vem morno, cheirando a incenso leve misturado a pano velho. A pele dos dedos agarra no vidro dos copos lavados, a água parada deixou um frio liso dentro deles. O tapete engole o som das suas botas, a mão escorre pelo gargalo de um jarro e encontra vinho com nota seca, quase couro. Antes de ver as pessoas, você sente o móvel. Mesa marcada de pena, cadeira que range para um lado só, rolo de pergaminho que ainda solta pó. Só depois a visão decide obedecer. Capas claras de homens que preferem a luz, mantos pesados de quem gosta da sombra, e no centro, o peso silencioso de quem veio do norte e tem cara de não gostar de conversa comprida. Os nomes se movimentam como peças de xadrez que fazem questão de parecer distraídas. Mindinho sorri como quem coleciona favores numa gaveta sem fundo. Várias deixa a voz escorregar macia, sem cheiro, mas a manga ampla guarda segredos com cheiro próprio. Paisele cheira erva seca e tinta recente. Brandley bate o anel no tampo e o metal devolve um som curto, polido demais para o humor que promete.
O rei, quando aparece, traz riso grosso com cheiro de caça e vinho. Quando não, sua ausência deixa o ar pensar em cifras e cartas de cobrança. Você circula pelas bordas, onde bastardo aprende a ser útil. Enche taças, troca tinteiro, segura a vela longe do pergaminho, limpa um respingo de vinho com um pano áspero que arranha o nó dos dedos. O couro no ombro range, o som que visita sempre que a verdade está por perto. Você finge que não ouviu esse som e trabalha para o corpo não virar informação. Falou-se de ouro, fala-se sempre. O reino deve e quem cobre, cobra com custo de família. Fala-se de um torneio que o norte chamaria de desperdício se não fosse ofensa. Fala-se da comida que não chega, do barco que atrasa, de um capitão que jura pelo vento. Fala-se do morto que deixou perguntas demais. O nome de John Arryn passa 2 vezes sem pedido de licença. A terceira vez vem baixo, como um fio. A palavra livros encosta na mesa como faca e ninguém segura pelo fio da lâmina. Você recebe do intendente do salão um recado que não é recado. Leva isto. E o isto é um volume que não gosta de mãos apressadas. Capa pesada, cheiro de mofo limpo, poeira que foi varrida ontem. Linhagens e histórias. O título morde a luz. As letras parecem feitas para lembrar que nascimentos carregam política como se fosse cor. O peso puxa o ombro. A lombada morde a palma. Você segura com 2 braços, encosta no peito para não perder o ritmo do corredor. A escada come fôlego, o suor sobe frio na nuca, a lã da túnica arranha a clavícula. Você não lê ali, você decora o caminho. 2 antessalas, uma porta que não abre inteira, uma mesa que sempre tem migalhas. Em Porto Real, a clareza tem preço. O cronista que vive de lado em você sussurra. Ned Stark caça um padrão que não aceita negociação. O tipo de verdade que o Sul chama de incômoda, por vergonha de chamar de inevitável. Você entrega o tomo à mão certa. A mão pesa o livro como quem pesa uma dúvida. Quando vira para sair, percebe. A textura do tapete mudou sob a sola. Alguém passou correndo sem deixar marca. Um mensageiro corta o ângulo, capa batendo só de um lado, passo curto que não respeita etiqueta. Ele não pisa no tapete nos trechos onde todos pisam. Ou foi ensinado, ou tem pressa demais para aprender as regras. A manga da túnica toca de leve ou sua, e você pega o cheiro. Rua molhada, tinta recente e um fundo de feno que não combina com o palácio. O corpo decide antes da cabeça. Segue. Ouça antes de ver. Você cola no corredor estreito, onde a pedra devolve respiração feita de eco pequeno. O mensageiro dobra à direita, evita um lance de sol, passa pela porta baixa de uma antessala que cheira a cera quente. Você deixa um espaço de silêncio entre vocês e escuta metade. O garoto. A mãe. O cabelo. As metades se juntam sozinhas na cabeça de quem ficou meses vendo o norte medir homens pela honestidade dos olhos. Aqui, talvez meçam por outra honestidade. Aqui as cores não conseguem trair. Você encosta no portal de madeira e recebe uma lasquinha de conversa pela fresta. Um nome de Rua dos Ferreiros aparece e some. Uma risada curta, limpa, como quem acabou de pagar uma dívida barata com um favor caro. O lacre de um segundo bilhete quebra do outro lado. O cheiro de cera arde na narina por meio segundo. A palavra livro aparece de novo, mas arrastada. Quem diz não gosta de ler. Seguida do tipo de silêncio que pede que outro termine a frase. O outro termina, baixo. Casas grandes. Cabelos, herdeiros. O couro do seu ombro anja, você encosta a ponta do dedo na parede como quem grava no osso que não deve esquecer o caminho de volta.
Volta ao salão pequeno com as mãos vazias e os ouvidos cheios. Os homens não mudaram. Só o assunto migrou 1 palmo para o lado. Agora repetem quantias com a frieza de quem calcula o preço de um inverno. O vinho baixa devagar nos copos. Você repunhe e finge não medir os olhos que se evitam. Mendima sorri para ninguém. Vares mexe o punho como quem peida ar em seda. Paiseli pegarreia 2 vezes, uma por hábito, outra para comprar tempo. Brandley bate o anel no tampo e o metal devolve um som curto, polido demais para o humor que promete. O rei, quando aparece, traz riso grosso, com cheiro de caça e vinho. Quando não, sua ausência deixa o ar pensar em cifras e cartas de cobrança. Você troca de sala. A sala lateral é menos simbólica e mais útil, cheiro de couro novo, óleo de arma doce, metal que dormiu limpo. Um pano cobre uma armadura meio amontada. Você passa a mão no pano para tirar poeira invisível e o tato devolve costuras. Pela janela alta, o sol morde pouco. A luz recorta partículas que parecem querer cair, mas ficam. Alguém tossiu no corredor. Tossida de quem guardou fumaça no peito. Você aproveita a sombra e organiza ferramentas em uma fileira curta. O gesto automático deixa o ouvido livre. O reino fala pelas frestas. 2 criadas param 1 segundo no vão da porta e trocam meia frase. Ah, mão! Ferreiros! Criança! Uma terceira chega com um cântaro e derrama água devagar como se o som da água fosse capaz de fechar a conversa. Não fecha. Você aprende os mapas de Porto Real sem olhar para papel. Antessalas que levam para portas, que levam para gente que leva recado. Até quem decide. Às vezes a decisão não é a de cima, é a de lado. O livro ainda pesa no outro lado do corredor, mesmo longe. A cidade pesa nos bolsos de quem conta. Você testa a fivela de uma alça e ela cede um meio dente. O aviso que certas coisas parecem firmes até que a hora puxa. Sabe esse momento em que o couro canta antes de rebentar? Ele canta agora. E não há vento. Você não confia no ar sem motivo. Em Porto Real, nada é acidental na rota de um mensageiro. Se ele não pisou no tapete, foi porque alguém disse para não pisar. E se alguém disse, é porque já houve ruído antes. O norte te ensinou a confiar na honestidade de uma trilha na neve. Aqui, a pista é o que não deixa marca. Você recolhe o pano, enrosca a mão no jarro e volta ao salão pequeno. O incenso ficou mais doce. Alguém recarregou o braseiro com resina cara. O cheiro de tinta fresca intensificou. Rascunhos viraram ordens, ou ordens viraram rascunhos. A sala parece ter resolvido alguma coisa sem resolver nada. Você serve um pouco mais e não derrama. O couro range no seu ombro e você não finge que não ouviu. O corpo marca o próximo passo na memória. Um mensageiro corre e não pisa no tapete. Você segue a sombra, ou fica vivo, porque do outro lado dessa esquina, um nome pequeno abre um vale inteiro. Vai atrás? Ou vai rezar depois? O caminho alto para o vale arranca fôlego antes de tirar respostas. Na estalagem da encruzilhada, Catelyn chama homens por nome antigo e o anão deixa de ser hóspede. No ninho da águia, a justiça prefere céu a paredes. Celas abertas mordem vertigem e um combate decide o que juramentos não resolvem. Você puxa o ar pela metade. Porto Real amanhece morno e ele volta com gosto de poeira fina. A mão encontra a madeira úmida no batente da porta do correio. A umidade atravessa a pele como agulha curta. O cheiro chega antes do mensageiro. Cavalo cansado, couro que viajou noite, graxa velha e nicho de vela apagada à pressa. Só então o som, passo que tropeça de leve, gargalo de odre batendo na cela, um sinete tocando a bolsa. A visão vem por último, capuz torto,
olhos vermelhos de estrada, dedos tentando descolar lacre frio do bolso interno, sem chamá-lo de pressa. Você toma o rolo. O tato reconhece a altitude que não conhece. O pergaminho sorve suor de mão como pedra fria sorve calor. A borda guarda-pó azul de rocha, traço do vale. O lacre traz o desenho que não permite demora. A cera cheira a resina de montanha, não a armazém. A penugem de corvo presa no dorso, preta, 3 fios. O corpo sabe, não é boato, é notícia. No alto, a pedra ensina o significado de distância. Eliza, que fez do medo um método, prefere ver o mundo por cima, onde nomes minúsculos parecem menos perigosos. Você não quebra o lacre. Vira o rolo a 2 dedos da luz e deixa a claridade morder uma linha de tinta. Só uma. Só a metade que o corpo precisa para entender a urgência. Cruzilhada, levado, Eyre, células do céu, combate. Fecha. O couro no seu ombro range, o som que avisa quando a verdade encosta. Você decide ordem de entrega. Primeiro a mão que precisa agir, depois as que adoram saber. Muda o eixo do corpo, guarda o rolo junto ao peito como se o papel tivesse pulso e atravessa o corredor que engole passos, onde os segredos respiram de lado. A antessala do conselho tem cheiro de tinta fresca por cima de suor antigo. Você encosta o nó dos dedos na porta. A madeira devolve um som que não viaja. A portinhola abre 2 dedos. Um olho mede. Você mostra o lacre. A fresta cresce o suficiente para uma mão que conhece lacres e contas. Para a mão. A palavra entra, a mão pega. Você não solta de pronto. Solta no tempo exato em que o outro puxa, com autoridade. É assim que quem não tem nome participa sem virar autor. Em Porto Real, a notícia chega antes de entender. A sala aprende o peso pelo cheiro. Resina fria, altura, medo que vem com o vento. Ned segura com os olhos. Outros seguram com o cálculo. Você recua um passo e encosta as costas numa parede que rouba o resto do seu calor. Olfato. Resina do lacre ainda no ar. Incenso leve tentando cobrir. Tato. O suor secando dentro da luva. Som. Pena arranhando o pergaminho. Voz que baixa meio tom. Outro nome que some antes de virar palavra inteira. Visão. O corredor comprido que leva ao pátio onde as tendas do torneio começam a disputar espaço com sombras. Pano esticado, estaca batida, lona cheirando a sol gasto de dinheiro que faz barulho. No vale, a altura faz perguntas que não aceitam mentira. Celas sem a 4ª parede conversam com o vazio. Quem dorme ali aprende a negociar com a borda do mundo. Quando a justiça resolve ser espetáculo, ela escolhe o chão em que degola. Pedra azul, ar curto, aplauso guardado para depois. Você retorna ao pátio para os afazeres sem deixar a notícia cair da cabeça. Reforça a corda de uma tenda, puxa nó até ele cantar. A fibra morde a palma e grava a memória. O cheiro de lona nova briga com o de couro suado, o de ferrugem recente com o de vinho aberto cedo demais. Um escudeiro reclama de sol, outro aprende a calar com sede. Você ajusta a distância entre 2 estacas para que a lona não desafie o vento do entardecer. Não porque torneios importem, mas porque tudo precisa parecer normal quando a cidade decide fazer de conta que nada aconteceu. 2 homens passam em vermelho mais vivo do que o dia merece.
Leões que aprenderam a andar em bando, olhares como ganchos procurando alça onde pendurar culpa. Um terceiro traz branco demais, para um lugar que gosta de sujeira escondida. Capa que se recusa a tocar chão. O cheiro deles é óleo doce, ferro bem tratado. Alguma coisa de especiaria que não nasce aqui. Você mede a largura do corredor, projeta ângulos sem pensar. Por onde recuar, por onde escoar gente, onde o couro vai cantar primeiro se alguém decidir empurrar. O intendente do correio te chama com o queixo. Outro rolo, este menor, este com pressa menos nobre e risco mais sujo. O lacre tem marca de mão que não tem brasão. O cheiro é de estalagem, gordura velha, fumaça fria, vinho barato. Você pergunta com os olhos, ele responde com o ombro. Rumor de resposta Lannister. Você engole seco. A cidade não precisa de ordem para virar faca. Basta expectativa. Em casas erguidas para durar séculos, decisões de um jantar fazem guerras de um ano. O cronista que vive de lado em você diz: uma captura em caminho alto pode descer pelo tridente e bater em Porto Real como onda longa, derrubando coisas que ainda não têm nome. Você passa pela oficina das armas. A lima canta curto no ferro, arranca poeira que cheira a sangue futuro. A mão do ferreiro, grande, rachada, segura a lâmina com um carinho que só quem sabe matar usa quando não está matando. Ele pergunta nada, você responde menos ainda. Há dias em que o trabalho é um idioma suficiente. Você pendura um balde, recolhe o outro, confere se o piso recebeu areia para não virar sabão de sangue quando o torneio começar. O tato agradece o grão sob a sola. A visão pega um reflexo de metal na tenda ao lado e faz o estômago lembrar do vazio das celas de cima. A vertigem chega por carta. O sol anda um palmo. A sombra das bandeiras alongam a mentira do tamanho dos homens. O menino corre com uma lista e tropeça no próprio medo. O papel escapa. Você pisa para segurar antes que o vento coma. O que está escrito não muda o mundo. Quem vai onde, com quem divide espaço, que tenda recebe quem. Mas a ordem dos nomes ensina quem cobra quem depois. Você devolve o papel e guarda a informação que cabe no bolso. Certo vermelho quer ficar perto da entrada principal. Quem quer sempre ver primeiro, normalmente não gosta de ser visto depois. Você volta ao salão pequeno com odor de lona nas mãos. O ar mudou. Menos vinho, mais tinta. A conversa não diz vale, diz reação. Quando uma cidade grande resolve não dizer a palavra, é porque a palavra tem dente. Você ri por dentro sem humor nenhum. No norte chamariam de medo. Aqui chamam de protocolo. O couro range no seu ombro. De novo. Você aprende a obedecer quando este som acontece. Sai do salão antes da frase guardar ponto, desce um corredor, muda de ala, cruza com um bando de rapazes ajustando estandartes, entra no quadrado de terra onde estacas ainda procuram lugar. Ali, o ar tem gosto de poeira em treno. Você respira 2 vezes como quem se prepara para segurar corda pesada até a mão aprender a dor certa. Se cair um, caem muitos. E ninguém olha para quem segura a corda. Amanhã o aplauso vai cobrir o som da queda. Você encara a poeira do campo ou prefere ser o único a ouvir o estalo? Em Porto Real, festa é desculpa. O ouro veste pano grosso. A poeira aprende etiqueta. E a morte, quando vem, pede que a música continue. O torneio da mão não é só lanças e bandeiras, é contabilidade em público. Quem paga, aparece. Quem precisa aparecer, paga.
Você puxa o ar e ele volta com gosto de pó aquecido, lona que pegou o sol, couro ressecado, graxa que ferve baixo, suor que dormiu mal nas armaduras. O tato chega antes do olho, corda áspera mordendo a palma, estaca vibrando no martelo, madeira inchada da bancada onde se alinham instrumentos que fazem metal obedecer, lima, rebitador, óleo em frasco de boca torta. A visão vem depois. Corredor de tendas, fendas de sombra, escudos pendurados por orgulho, brasões que brilham mais do que as montarias merecem. Você é intendente de tenda hoje, máscara perfeita para quem precisa estar perto sem existir. O campo abre em elipse de terra batida. Bandeiras berram cores que não nascem aqui. Azuis de rio, verdes de vinha, vermelhos de dente. O público tem cheiro de pano limpo e estômago vazio. A multidão aprende em minutos a segurar o fôlego junto. Quando a trombeta corta o sol, a cidade finge que dívida não existe. O salão pequeno pode falar em números. Aqui, quem fala é a poeira. Ajuste de cota. Você confere a correia de um joelho, couro duro arranhando nó de dedo. O cavalo arfa perto e o ar quente bate no seu pulso, pegajoso. Um escudeiro te pede pregos. A caixa pesa como culpa. Você derruba 2 no chão e ouve o tilim seco desaparecer no pó. Porto Real adora engolir o que não pretende devolver. Em outra tenda, um brasão com leão bebe o sol como se fosse dele. Mais adiante, o branco que não quer poeira se recusa a aprender a regra do vento. A primeira batida de lança não é som, é empurrão no osso. Você sente antes de ver. O impacto atravessa o cabo, vira vibração na terra, entra pela sola. Sobe. Madeiras partem com a arrogância de quem sabe que nasceram para isso. O público derrama um "oh", que não decide entre espanto e fome. Homens com nomes maiores do que suas falas alinham novamente. Escudos inchados como peito ofendido. Você controla o que é seu. Ângulo de lona, sombra no lugar certo, água no balde de quem vai cair sem querer. Em torneios, a honra descansa no intervalo. Quem monta responde ao dia. Quem serve impede que o dia vire desastre. O cronista que vive de lado em você sussurra. Sob qualquer clarão, há uma tábua frouxa. A sua mão acha essa tábua antes que o pé de alguém aprenda a odiá-la. O cheiro muda de nota. Agora tem sangue na mistura. Metálico como moeda velha lambida. Não precisa olhar para saber de onde é. Um azul do vale vacila. O corpo atravessa o campo num ângulo que nenhum mestre ensina. A lança alheia entra onde não devia e sai com pressa de quem não gosta de dormir dentro. Não é preciso dizer o nome. A cidade dirá por você mais tarde. O couro range no seu ombro. Aviso de verdade chegando. Mas a regra do seu trabalho hoje é simples. Não olhar tempo demais. Você empurra um escudeiro para a frente com a mão firme nas costelas. Pano. E o pano aparece. Grosso, limpo, inútil para contar história. Útil para fechar olhos. A música volta, como se não tivesse parado. A multidão aprende rápido a ser plateia de contabilidade. Você aproveita a distração que a morte gera e atravessa para a tenda que importa. O aposento improvisado de quem conta melhor do que combater. Dentro, menos poeira e mais cheiro de tinta fresca. Sobre a mesa, um tomo que você já carregou antes. Linhagens e histórias. A capa bebe luz sem vontade. A lombada morde sua lembrança. Não é sua função abrir. Sua função é enxugar o respingo de vinho que ameaça a margem. Você passa o pano e, sem querer, os olhos encostam numa linha que fala de cabelos como se fossem decretos. Pretos, dourados, fortes como carvão. Palavras secas, úteis. Você fecha o pano sobre a margem e corta o gesto no meio. O corpo pede algo. A cabeça o desobedece.
Os pés respondem: sair. Lá fora, o sol morde a borda do campo. Dois irmãos de mesmo pai e menos sorte se enfrentam de longe. Um deles com a fúria não ensaiada de quem nasceu para quebrar mais que madeira. O outro com a disciplina de quem aprendeu a sobreviver ficando quieto. O público quer sangue e recebe espetáculo. Poeira que vira cortina, cavalo que recusa a ordem, braço que aprende a dizer basta pela lâmina que aponta para o pescoço errado, e alguém interrompe antes que o erro termine de acontecer. Você não narra. Você aprende o peso do silêncio quando multidão engole a própria fome. Você volta ao corredor de tendas. A lona da tenda que você vigia tem uma marca que você não conhecia de manhã. Meio símbolo queimado de leve por ferro quente. Um traço que quer ser cervo e não sabe. Ou um crescente cortado. Não é brasão. É recado entre gente que não precisa de brasão para se entender. Você passa o dedo e o risco devolve a asperalidade e um ceiro doce de couro recém-marcado. Quem marcou veio perto o suficiente para tocar e foi embora sem levar nada visível. O couro no seu ombro range de novo. Você aprende a obedecer aquele som. Mas 2 passos para trás, linha de visão aberta, canto de sombra mapeado. O torneio avança com cara de festa cansada. Água morna aprende a tarefa de apagar pó em rosto caro. Vinho bom aprende a tarefa de calar conversas antes da hora. Você percebe uma rotatividade que não bate com o mapa das tendas. Mensageiros entrando pelas aberturas erradas. Meninos com cinto de ferreiro passando onde não deveriam. Cheiro de carvão e aço invadindo espaço de perfume. Porto Real tem um coração de forja escondido atrás da política. Quem anda entre aço escuta verdades que livro nenhum escreve. O cronista encosta uma frase na sua nuca. John Arlen andou por oficinas, não por salões, antes de morrer. Se um homem alta conta foi atrás de um menino com mãos de ferro, é porque queria olhar algo que não se escreve em pergaminho. A cidade prefere mentira bonita. O ferro não. O ferro fala preto. Você acompanha com o rabo de olho um mensageiro que não pisa no tapete. O mesmo tipo de passo ensaiado do bloco 7, só que agora ele carrega um embrulho cilíndrico coberto de pano que não deixa cheiro. Ele entrega não a mão do nobre, mas a mão do homem que ajusta estribos. Linguagem de bastidor. Tradução automática. Pressa sem crachá. O rei ri alto em algum canto, risada que pede desculpas depois. O urso de taberna que trouxeram para entreter faz piada com custo alheio. As moedas trocam de proprietários sem barulho. Você acende um archote porque o sol resolveu se esconder um tico cedo demais e sente o óleo escorrer no punho, tato que grava a hora. Atrás, o pano de uma tenda vibra com o som de discussão que morre rápido demais para ser lembrada. Cheiro de ferro quente acorda o pátio lateral. Alguém batendo peça a essa hora. Improvisado. Você encosta a orelha no vazio entre 2 lonas e colhe migalhas. Moço, olhos, martelo. Palavras quebradas que a cidade não gosta de falar alto. O corpo entende antes de o cérebro substituir vontade por regra. Há um traço que liga livros a oficinas, salões a tendas, cabelos a berços. E você está posicionado onde as 2 metades se encostam. No campo, outra queda, menos digna. Um homem rico aprende como a lama conversa com pano caro. Risos derrapam num coro curto, cansado. O sol some de vez atrás do ângulo do palácio, e o frio que sobra lembra que o norte não desaprende de existir só porque o dia quis distração. Você cobre ferramentas, fecha um fecho, amarra o último nó e guarda na memória a marca que não deveria estar ali. O couro no seu ombro range, o mesmo tom de todas as vezes. A verdade ronda. Debaixo da tinta, berços gritam. Você arranca a página agora ou espera que alguém leia em voz alta por você? Decide. Corta o laço ou deixa que ele te enforque. Em Porto Real,
verdades não batem à porta. Elas atravessam livros e forjas, juntam cabelos a berços, e quando acordam, derrubam mais que coroas, derrubam a ilusão de que nada tem dono. Você puxa o ar curto. Aqui ele vem com cheiro de tinta fresca e couro antigo. O pano áspero passa na lombada do volume pesado, linhagens e histórias das grandes casas, e arranca um pó que parece não acabar. A mesa morde seus dedos com farpas invisíveis, e a vela, guardada na concha da sua mão, derrama cera quente no dorso como se quisesse te marcar com a pressa do dia. O Lorde do Norte não fala muito. A ponta do dedo dele escorrega por colunas de nomes, datas, descendências, olhos que costumam, cabelos que herdam, uma matemática de sangue que a cidade finge esquecer quando convém. O couro no seu ombro range, o som que avisa quando a verdade chega perto. Ele vira páginas com calma de faca que sabe onde vai entrar. Pretos, dourados, castanhos. Você não lê por completo. Lê o suficiente para sentir a lógica entrar pelo nariz, como cheiro de ferro aquecido. Quando o mesmo metal encontra a mesma água, ele chia do mesmo jeito. A cidade pode mentir. A herança não. O Lorde fecha o livro, e o peso do ar muda. O pano escorre da sua mão com um ruído seco que o tapete engole. A ordem é curta na língua de quem confia mais em ver do que em ouvir. Rua do Aço. O corredor do arsenal devolve respiração abafada. A escada morde joelhos. A luz aqui não é para enfeite, é para apontar o caminho de quem trabalha. Você desce com o livro preso ao peito. O cheiro de couro e mofo te seguindo como um cão. O pátio lateral exala graxa velha. A ferrugem recente tem gosto metálico na garganta. O sol carrega pó. Você aprende a respirar por baixo dele. A Rua do Aço fede a verdade. É o tipo de verdade que cola na pele. Carvão que entra poros adentro, suor que vira crusta, metal que canta fino antes de aceitar forma. Você entra na oficina de um estrangeiro famoso demais para precisar falar alto. Tobio Motte mede pessoas como quem mede espadas, pelo equilíbrio. O Lorde diz pouco. O ferreiro responde com o que a cidade raramente entende: fatos. Um menino grande levanta o martelo com naturalidade de quem nasceu com o braço certo para o ofício. O capacete em forma de touro olha para vocês sem olhos. O cheiro que sai da bigorna é de mundo virando outra coisa à força. Você se move para o canto onde sombra é abrigo. O tato pergunta ao ar o que os ouvidos já sabem. Aqui, a conversa de homem grande cabe num gesto pequeno. Estiveram dois antes, o mão anterior, e outro. O estrangeiro fala baixo e olharam o rapaz. O moço levanta o rosto. O suor limpa trilhas no carvão da testa. O cabelo negro cai pesado, e os olhos, que guardam a água de outra casa, brilham por instantes com a curiosidade de quem não deveria ser visto. O Lorde observa como quem confirma uma conta antiga. A lógica dos livros respira na forja. A semente forte puxa o mundo para a mesma cor. Você engole o gosto de ferro que a rua empurra à boca. O couro no ombro range de novo. Você grava o caminho de volta com o corpo. 3 portas, 2 becos, uma venda que cheira a caldo grosso. A esquina onde o vento decide empurrar sempre para o mesmo lado. Porto Real gosta de repetir vícios. Você aprende a atravessar por dentro deles. No palácio, o ar volta a cheirar de incenso leve por cima de suor antigo. A antessala do salão pequeno guarda segredos no tapete. Você ancora o livro numa mesa com cuidado de quem deposita lâmina afiada em pão macio. Os nomes doem quando andam rápido demais. Hoje, eles correm. O rei caça. Caça de verdade, não metáfora.
e a cidade aproveita qualquer ausência com fome de decisão. O Lorde escreve com pena curta e letra que não pede adorno. Você segura o tinteiro, sente o cheiro ácido da tinta subir e queimar no ponto mais alto do nariz. Uma carta nasce, um destino também. Em Porto Real, cartas são cercos que caminham. As decepções chegam dobradas, primeiro a mão que recebe, depois o punhal que abre. Você desce ao bosque de madeira estranha no coração de pedra, árvores que não pertencem a este clima, folhas que parecem lembrar o frio que não sentem aqui. O som da água engancha na orelha, e o vento, raro, decide passar. Você fica do lado de fora, no limite onde o sagrado prefere solidão. O Lorde entra com coisa demais nos olhos para ser só política. Quando a verdade precisa falar com a rainha, escolhe-se um lugar onde deuses e culpas, se quiserem, podem ouvir. Você não escuta a conversa, escuta o que sobra dela. Passos que saem mais pesados, silêncio que põe mão no ombro de quem passa, o cheiro de folha amassada onde ninguém deveria amassar folha. O cronista que vive de lado em você sussurra. Palavras que ferem na sombra do bosque não aceitam remendo no sol do pátio. Alguém sai dali com pressa e com plano. O rei retorna tarde, com o sangue do boar no humor e o vinho na respiração. O palácio aprende aquele riso grosso que pede desculpa para as paredes. O couro no seu ombro reclama baixinho, é aviso. A caligrafia do perigo está por todo lado para quem lê com o corpo. Cozinhas com panela demais no fogo, criados que erram o lado do corredor, guardas que batem palma com o cabo da lança para parecerem maiores do que são. A cidade engrossa a voz quando vai mentir. Você desloca uma vela, desvia um jarro, reposiciona um escudo que virara um enfeite. Microdecisões que não salvam ninguém e, mesmo assim, seguram um pedaço do mundo. O Lorde passa uma vez. O rosto dele carrega um norte numa linha a mais na testa. Você entende, sem palavra, que aquilo que precisa ser feito já foi escolhido e que a escolha não veio para ganhar amigos. O livro fica. A carta parte. Você vê a carta sumir num bolso certo, ou torce para que seja. Em Porto Real, pequenas hesitações custam caro. A honra come tempo, a ambição come o resto. Você cruza a sala lateral de armas. O óleo de arma sobe em nota doce. A lã nova arranha o punho. O aço dorme lustrado demais. Um aprendiz deixa escapar uma frase que não sabe que é grave. Se o rei cair outra vez do cavalo, a cidade dorme leve. O colega ri, não por humor, por nervo. Você guarda a frase como quem guarda a faca pequena no cano da bota, para quando faltar mão. A noite baixa gordurosa. O braseiro pede lenha, você dá. A vela pede pavio mais curto, você corta. O corpo pede cama, o dia responde, depois. O couro no seu ombro canta uma última vez, o mesmo tom, o mesmo aviso, que te acompanha desde o primeiro bloco. A verdade está de pé, sozinha, sem capa. Quando ela caminha, arrasta todo o resto atrás. Se você falar hoje, bandeiras sobem amanhã. Vai puxar a corda com as mãos nuas ou soltar e ver quem cai primeiro? No norte, estandartes não sobem, acordam. Rob chama nomes antigos. Pontes cobram pedágio de sangue frio e o tridente aprende de novo a cor do dever. No sul, a notícia chega tarde e errada, primeiro como boato, depois como preço. Você respira o ar pesado de Porto Real e ele volta morno, com cheiro de óleo esquentando em caldeirão, pano suado, peixe que perdeu a hora. A rua fala antes da corte. Ferreiros batem aço curto, sem ornamento. Os guardas urbanos ensaiam passo largo para parecer mais gente. Tinas de água sobem para a Azameia só por rotina, mas ninguém acredita nessa palavra.
O tato encontra a borda áspera de um escudo rachado, madeira que cedeu na última confusão de mercado. A cinta morde a palma com dentes invisíveis, e o couro no seu ombro range. O som te visita quando a verdade vem por curva. As listas sussurradas nas tavernas mudaram de assunto. Antes contavam dívidas, agora nomes. Glover, Mormont, Karstark. Os homens testam a boca com sobrenomes do norte como quem prova uma bebida forte que não foi feita para eles. Você caminha com capa curta de guarda urbano, máscara que te dá rua, esquina e orelha. Cal virado nas pedras gruda na sola. A brisa que sobe do rio carrega ferrugem e lama. E uma nota de cinza frio, restos de braseiro mal apagado. O dia aprende a esperar. No Tridente, uma vitória pode caber no espaço de um sussurro. Às vezes, a noite toma prisioneiros e devolve um nome enorme com as mãos atadas. Notícias atravessam ponte mais rápido do que exércitos atravessam água. Você redesenha a ronda sem pedir bênção. 2 homens para a Rua do Aço, um para a Porta do Rio. Um quarto de olho sempre apontado para a Praça do Peixe, lugar onde pânico aprende a virar multidão. As mãos obedecem. Não é hierarquia, é medo direito. O olor de terentina sobe de uma oficina que resolveu lacrar portas com verniz, como se brilho servisse de escudo. No beco ao lado, meninos passam com braços pretos de carvão e um riso curto que não é alegria, é nervo saindo por onde dá. No castelo, as ordens chegam pela metade e saem inteiras. Fiquem visíveis, não provoquem, estejam prontos. 3 frases que não se somam. Você recolhe o que dá para virar ação. Estar nos lugares onde o barulho começa. O sol bate chapado na muralha e esquenta tijolo como carne. A luva gruda na pedra. O cheiro de óleo mexido lembra cozinha, mas a cozinha hoje foi para as torres. Panelas grandes sobem e não voltam vazias. Alguém ensina um garoto a derramar sem olhar para baixo. O garoto aprende a tremer quieto. O rumor chega pela água antes de chegar pela voz. Um barqueiro cospe para o lado, como se cuspir ajudasse a desembaraçar notícia na garganta. Noite de árvores sussurrando, cavalos fechando o círculo, um leão preso em silêncio que não acabava. Você não pergunta. O corpo entende sem literatura. Guerra mudou de fase. A cidade responde em cheiros. Óleo mais forte. Couro novo. Incenso nos andares de cima, como se cheiro santo pudesse empurrar custo para amanhã. No norte, quando o lobo acerta o bote, não late. Faz o que tem de fazer e só depois o vento aprende a contar. Quem escuta primeiro não é a boca, é o chão. Você comanda 2 homens para a travessa onde as brigas começam com pouco e terminam com saldo alto. Gente que bebe antes de trabalhar, gente que trabalha bebendo, gente que só quer enfiar raiva em alguém com uniforme. Pede que alinhem os escudos baixos, não altos. A altura provoca. Ensina a frase de controle que não humilia. A mão dói no cabo da lança, calo raspando o calo. Um vendedor de peixe te oferece metade de um arenque por proteção. Você recusa sem dar motivo. Aceitar vira notícia com endereço. A Casa da Moeda fala baixo por trás de uma parede muito grossa. Você passa devagar só para sentir o frio que sai da pedra. O gelo do norte morde. O frio do ouro seca. Aprendeu isso olhando o homem rico perder cor sem perder pulseira. No cruzamento com a Rua dos Perfumes, um grupo de manto vermelho tenta atravessar como se não existisse resto de mundo. Você intercepta com gentileza cansada. Por aqui não. Gesto de escoamento. Voz que não cresce. Eles acham ruim por hábito. O primeiro abre a boca, o segundo segura o braço do primeiro. Eles também sentem. A cidade inteira tem ouvido hoje. Você volta a olhar o céu buscando nada e recebe bandeiras. Não na capital, na memória do olho. A cada esquina, o cérebro te devolve pano escuro com o lobo cinzento cruzando rios que você nunca viu de perto. O motivo sonoro volta quando alguém cita Frey.
Pontes antigas não se abrem por coragem, abrem por cálculo. O cálculo custará retorno. Na fortaleza, uma ordem cai. Dobrem guarda nos portões. O som corre mais rápido do que precisa. Alguém bate o ferro no chão para parecer importante e espalha faíscas de medo onde só precisava de ritmo. Você troca a disposição das picas nas mãos certas, ajusta a coluna para evitar corredor de botelha. O cheiro de cerveja derramada toma a rua. O povo começa a beber o que ia vender. Pior bebida, a que enche coragem de espuma. Você dá 2 passos para onde a sombra oferece observação e menos corpo. Dali vê o ir e vir de mensageiros sem brasão e um com brasão demais. O com demais não sua. Os sem brasão usam o corpo inteiro para carregar um recado que não pode cair. Você anota quem entra por porta errada. O mesmo padrão dos dias em que a mão enfrenta verbo maior que ela. O peito aperta e não é cansaço. É presságio aprendendo a falar sua língua. No Tridente, rios escolhem lado. Na capital, ruas escolhem dono por hora. Entre uma coisa e outra, a cabeça de quem vigia aprende a caber em 2 cidades ao mesmo tempo. O fim da tarde traz gritos de feira. Preço de pão sobe no meio do dia, assusta por um instante. Desce pouco, mas deixa na pele das pessoas o mesmo sal que o medo deixa. Uma mulher amarra melhor o filho nas costas e passa olhando o chão. Um rapaz esconde faca na bota e acha que ninguém viu. Você viu. Você não tira. Você muda o seu lugar no mapa. Se der, você chega antes do corte. Se não der, você vira a parede entre um corte e outro. A noite desce sem frescor. Nas ameias, o óleo esquenta mesmo sem fogo, calor que sobra do dia. Cola na pedra. Os guardas que gostam de gritar, gritam menos. É bom sinal. Garganta cansada dá menos ordem errada. O cheiro de cera queima mais doce. Recado de que ordens dobradas foram seladas à pressa. Você reconhece aquele perfume de incenso fino que a ala leste usa quando precisa parecer importante na correria. Um homem de meia capa te puxa pelo cotovelo para pedir caminho. A mão dele é macia demais para a rua, mas o tremor é verdadeiro. Ele perde a palavra guerra no meio da frase, como se a boca recusasse. Você devolve direção com palavras curtas. Ele some, o peito pede ar, o couro no ombro range, você pensa no que ainda não caiu e no que vai cair sem pedir licença. Marchas compram tempo. Porto Real cobra em sangue. Você está no lugar certo quando a conta chega? Fica na sombra ou coloca o rosto na luz que chama aço? Ao leste, uma mulher entra no fogo e a noite reaprende seus limites. A história, que tinha virado estátua de sal na boca dos céticos, volta a ser carne quente que respira, e respira com dentes. Você puxa o ar no cais de Porto Real e ele volta pesado, cheirando a alga velha, peixe esquecido e piche que cola nos pelos da narina. A corda molhada morde a palma com fibra áspera. A madeira da estaca devolve farpas invisíveis, que ficam na pele como um recado. O óleo de archote escorre pelo punho e desenha um trilho quente. O vento vindo do rio traz fumaça fria de braseiros que não apagaram direito, e o som que vem depois é de água batendo o casco, bordo falando baixo com a maré, sussurro de homens que ainda não decidiram se hoje é noite de trabalho ou de notícia. A visão só obedece por último. Sombras de mastros, bocas de tavernas que cospem luz amarela, olhos que preferem evitar os seus. Costume de cidade quando algo grande não tem nome ainda.